Programa não recomendado para menores de 12 anos. Estamos chegando com mais um Munch para vocês. O nosso Munch de hoje é um pouco diferente. Ele abre trazendo para vocês o segundo circuito delas de beach tênis aqui na Beira-Mar, em frente ao 3960, para a galera toda que participa, as gatas que gostam de curtir o beach tênis. Eu treino todos os dias aqui neste circuito, venho aqui participar com meu amigo Barata, o Robson Barata, ele que é o nosso professor aqui nestas quadras que incentivam a todos nós a participar desse esporte que está crescendo no mundo todo e aqui no Brasil ele está bombando. O Must veio conferir para vocês. Nós estamos agora sempre buscando um pouco mais de esporte, saúde, qualidade de vida para vocês curtirem no Must. Hoje nós estamos aqui trazendo para vocês esse momento especial do segundo circuito Beach Tênis. Não saiam do Must, o Must está especialíssimo para vocês. Galera, a gente continua aqui trazendo para vocês esse momento maravilhoso do esporte, do crescimento do beach tênis, que está bombando, é o esporte que mais cresce no Brasil hoje. Para você que está aí curtindo o nosso Munch, eu estou aqui com os organizadores do circuito delas, que está rolando aqui, do meu amigo Robson Barata, também meu parceiro, meu professor, aqui na praia. Mas eu vou conversar agora com a Bia, ela que está aqui com seus parceiros e organizadores do circuito. Me conta como é que é organizar o circuito delas e dar continuidade nesse momento bacana que está aqui terminando hoje esse campeonato num esporte que tem crescido tanto como o beach tênis.
É a maior novidade mesmo que a gente tem muito prazer em fazer, é termos categorias também de 50 mais. Então nós temos uma categoria diamante, que é o que realmente nos impulsiona, nós temos atletas realmente que nos enche de orgulho. Temos também atletas que estão chegando, que também é um grande diferencial do nosso torneio. Então é um torneio feminino de beach tênis aqui na Aruba, Fortaleza, que vem crescendo muito a cada dia. Bom, como é que é a tua parceria com o Barata aqui na Aruba, Fortaleza, na beira-mar, no melhor ponte de Fortaleza, do nosso estado do Ceará? Ah, é um paraíso, né? Você treinar nesse visual, né? E o Robson é o nosso professor também. Ele é um grande incentivador das atletas que estão iniciando. Então é de grande prazer estar aqui na Aruba, Fortaleza, trazendo essas mulheres para cá. Fizemos esse torneio com 92 mulheres inscritas. 92 mulheres. E como é que funcionou o evento no dia de hoje? Começou que horas? Está terminando aqui, ó. Já estamos aqui há quase 6 horas da tarde. Olha, graças a Deus deu tudo certo. Muitos jogos, muita garra, muita superação. Vamos iniciar agora a final, né? Estamos na semifinal. Mas realmente deu 18 horas, a gente está encerrando. Mas deu tudo muito certo, muita diversão. E foi tudo muito bom, né, Tata? Foi tudo... Agora me conta, para você, há quanto tempo vocês iniciaram esse projeto do circuito dela? O primeiro torneio, que foi a primeira etapa, foi dia 2 de setembro. Foi também aqui na Aruba. Fizemos realmente devido à demanda de muita mulher no esporte, querendo esse espaço de jogar entre elas. Porque geralmente é um esporte que tem muito misto, né? Então nós acolhemos as atletas e por esse formato a gente começou em setembro. Fez tanto sucesso que elas ficaram, bora fazer outro, bora fazer outro. E aí a gente fez a segunda etapa agora em dezembro, para finalizar o ano com chave de ouro. Bacana demais. Olha, quem quiser entrar em contato com vocês, quem quiser participar desse esporte que hoje é realmente um dos esportes que mais cresce no Brasil, no mundo inteiro, quem faz como, qual é a rede social, como é que as pessoas podem achar e encontrar vocês? Isso. É, nós temos um site, que esse site ele é um site de inscrição das atletas, né? É o www.circuitodelas.com.br. Nossas redes sociais é @circuitodelasbt e o Facebook também, tanto Instagram como Facebook. É só entrar em contato com a gente que nós temos, assim, todo o prazer de recebê-las e que vocês possam, quem está principalmente iniciando, vir participar com a gente desse torneio. Bacana demais, parabéns a vocês, obrigada, sucesso para vocês. Obrigada, Aida, pela sua presença aqui no torneio, foi de muita alegria pra gente. A gente vem te acompanhando, você é um atleta de beach tênis. Estamos aí treinando, né? Tô começando, né? É, professor Barata, a responsabilidade aqui pra nós aqui, que somos alunos seu, né? Bacana demais. O diferencial desse torneio é porque não precisa ser profissional. É, na verdade, esse torneio, a grande maioria das mulheres são iniciantes. Então, é por isso que a gente faz um trabalho de incentivo para quem está começando nesse esporte. Então, eu peço para as meninas que vêm, que têm vontade de jogar, vem aqui para Aruba, procura o professor Barata, que ele vai dar as primeiras aulas, instruções. Em pouco tempo, já entra jogando com todo mundo. Bacana demais o que ele acabou de falar. Sabe por quê? Porque, olha, eu vou lembrar para você que nós estamos aqui na Avenida Beira-Mar, em frente ao 3960, edifício Scala. Por coincidência, eu moro aqui, bem em frente. E você é só vir para cá, atravessar aqui, vir curtir nessa praia linda. Olha o visual que nós vamos trazer para vocês no finalzinho de tarde, quando nós chegamos aqui para trazer essas imagens para você curtir no Mush e o segundo circuito delas. Bacana demais. Vamos trazer aqui, ó. Vamos lá. Mostrar um pouco mais aqui do circuito delas. Não saiam do Mush!